Oi, gente! No vídeo de hoje eu trago pra vocês 9 dicas práticas que vão mudar a sua vida, vão mudar o seu cotidiano pra você que quer ter uma rotina mais produtiva. Por que que eu decidi trazer esse vídeo? Porque eu amo falar sobre rotina, sobre produtividade, sobre organização, sobre não procrastinar, sobre aproveitar melhor o nosso tempo. Esse é um tema que eu sou apaixonada e eu vejo o quanto isso afeta a autoestima de vocês. Quando a gente não tá conseguindo ser produtiva, fazer o que deve ser feito, ter uma rotina que funciona, uma rotina que tá fluindo bem, a gente vai se sentindo pra baixo, a gente vai se sentindo cada vez mais frustrada, a gente vai perdendo o fio da meada. Então, eu quis trazer aqui pra vocês 9 dicas práticas, coisas que vocês podem colocar hoje, colocar agora aí no cotidiano de vocês e que vão fazer toda a diferença. O que me motivou também a trazer esse vídeo foi porque eu fiz um outro vídeo aqui no canal no começo desse ano de 2023, dando dicas pra começar o dia bem, né? Como ter uma rotina da manhã ali, a importância dos começos, eu falei sobre isso. Então, vocês gostaram bastante, eu decidi trazer esse vídeo aqui, que fala mais da rotina no geral, né? Como ter uma rotina mais produtiva. Se você não assistiu esse outro, falando sobre a importância dos começos, eu recomendo muito que você assista, tá? São dicas diferentes, são coisas diferentes, mas um complementa o outro. Então, se vocês gostam de vídeos assim, já cliquem muito aqui no gostei, se inscrevam no canal pra acompanharem os próximos. E esse é mais um episódio da nossa tão amada série Autoestima. Se você caiu aqui de paraquedas, essa é uma série que eu iniciei em 2020 aqui no canal, pra gente falar mais sobre esse tema que eu amo, que é a autoestima. Eu já sofri muito com autoestima baixa, já tive, assim, uma reviravolta na minha vida em relação a isso, e é um tema que hoje eu sou apaixonada por estudar, por aprender mais e por trazer aqui pra vocês no canal. Então, se você não conhece essa série ainda, né, assista aí, maratona os vídeos depois que você terminar isso. Então, é isso, vocês estão preparadas pra essas dicas? Bora! Dica número 1, transformar tudo em rotina. A gente acha que ter rotina é você ter que ficar todos os dias fazendo 1 milhão de listas, usando 1 milhão de agendas, usando 1 milhão de PDFs. Inclusive, eu já vi alguns materiais, assim, que as pessoas às vezes disponibilizam, né, cursos e tal, pra se organizar, e eu fico agoniada com aquela quantidade de coisa, com aquela quantidade de material, de PDF, de lista, de... Às vezes a gente acha que quanto mais coisa, melhor, né? Se todo dia eu parar e pegar um planner e ficar anotando, isso aqui, a minha vida vai ser organizada e tal. E muitas vezes não é bem assim. Claro que algumas pessoas gostam de muitas ferramentas, gostam de todos os dias ir lá e ficar escrevendo um monte de coisa num papel, numa lista, ou até mesmo numa planilha no celular. Uma coisa que eu aprendi e que de fato mudou a minha vida é que eu tenho que transformar tudo em rotina, fazer ao máximo com que eu não fique pensando no que eu tenho que fazer, mas que as coisas já fiquem estabelecidas. Então é claro que eu vou ter um tempo, né? A gente tem que ter um tempo pra se organizar, mas isso não tem que ser todos os dias, né? A gente tem que depois, primeiro a gente se organiza, depois a gente vai seguindo esse fluxo. É como se fosse uma música mesmo, né? Que tem ali o seu ritmo e a gente vai dançando conforme o ritmo da música. A questão é, muitas vezes a gente não sabe colocar esse ritmo na nossa vida. O primeiro passo, assim, é você pensar que tudo tem que virar rotina. Aquilo que você faz diariamente, semanalmente, mensalmente, tem que ser algo que tem que se tornar rotina, se tornar ali um hábito mesmo e não ser coisas ali que você vai ter que ficar pensando todos os dias no que você tem que fazer. A dica número 2 é estabelecer muito bem as suas prioridades. O que que é realmente importante pra você? Aqui entra muito aquela coisa de que, assim, eu sempre que eu vou falar sobre isso, eu tento explicar da seguinte forma. O que é que você tem que fazer no seu dia? Porque se você não fizer, você vai dormir, né? Você vai colocar a cabeça no travesseiro e aquilo vai pesar, aquilo vai te dar uma sensação de que o dia não foi bom. Por outro lado, né, você também pode pensar o inverso, né? Que no caso é a mesma coisa, mas você vai pensar assim, o que que eu tenho que fazer no meu dia? Que por mais que o dia seja péssimo, por mais que o dia, assim, aconteça várias coisas erradas, mas se eu fizer tal coisa, eu vou colocar a cabeça no travesseiro e vou ficar tranquila, né? Porque se eu fiz tal coisa, eu sei que o meu dia valeu a pena. E muitas vezes essas coisas que são prioridades são coisas importantes, nem sempre urgentes, né? Eu sempre falo sobre essa diferença do que é importante e do que é urgente. Às vezes o que é importante pra você é ter um momento com seu filho, ter um momento com seu esposo, ter um momento de oração, priorizar certas coisas, sabe? Pequenos hábitos. E aí, se você prioriza essas coisas, o seu dia pode ter sido um caos, muitas coisas podem ter dado errado, porque isso é comum, né? Isso é a vida acontecendo, muitas coisas vão dar errado mesmo. Mas se você prioriza aquilo que é de fato a sua prioridade, aquilo que é importante pra você, vai chegar no final do dia e você vai pensar, tá,
ok, né, muita coisa fugiu do meu controle, mas pelo menos aquilo ali que era a minha prioridade, eu fiz. Então estabeleça as suas prioridades e lute por elas ali no decorrer do seu dia. Só porque é uma prioridade não quer dizer que vai te tomar muito tempo, tá? Então se é prioridade pra você ter um momento de oração, isso talvez pode tomar 10 minutos do seu dia. Mas você sabe que se você tira aqueles 10 minutos pra fazer aquela oração, pra ter esse momento, no final do dia você vai pensar, poxa, valeu a pena, né? Você vai dormir mais tranquila, sabendo que você fez o que deveria ter feito. Dica número 3, ter momentos de calma, momentos de pausa durante o dia. Às vezes a gente quer ser produtiva e acha que ser produtiva é fazer coisas o tempo todo, mas às vezes a gente precisa ter esses momentos de calma, de respirar, de parar. Então, às vezes, fazer uma pausa pra tomar um café, uma pausa de 10 minutinhos pra ler um livro. Se você passa muito tempo com seu filho, né? Às vezes eu fico a manhã inteira brincando com o Bielzinho, chega um momento que o cansaço ali do corpo talvez vai batendo, o que que eu faço? Eu penso assim, vamos dar uma pausa, vamos pegar o carrinho, dar uma voltinha aqui, sabe, perto de casa. E essas pequenas pausas já vão nos revigorando. Então, lembre-se que às vezes você vai precisar fazer uma pausa ali de 5, 10 minutos, você acha que tá perdendo tempo, mas depois você vai ganhar tempo, porque você vai ficar mais disposta, mais descansada, com mais energia, com mais alegria, com mais leveza para as próximas tarefas do dia. A dica número 4, e essa daqui é muito, muito, muito importante. Isso aqui foi algo que eu aprendi, assim, na marra, depois de tanto sofrer mesmo, sabe? Que é contar com os imprevistos. Eu ouvi um negócio no livro, e eu, na verdade, eu li, né, um negócio no livro, eu nunca esqueci, que é o seguinte: geralmente as pessoas que se adiantam, não acontecem muitos imprevistos com ela. Por exemplo, se eu saio um pouco mais cedo de casa pra determinado compromisso, o trânsito não vai me atrapalhar, tipo, não vão ter imprevistos que vão acontecer, porque geralmente os imprevistos, eles acontecem com a pessoa que está atrasada, com a pessoa que não contou com aqueles imprevistos. Então, se eu saio antes, o trânsito não vai ser um imprevisto pra mim, coisinhas da vida não vão se tornar imprevistos, porque eu já estou contando com elas. Eu já fui me antecipando, eu já deixei um tempo maior pensando nisso, enfim. Agora, aquela pessoa que não conta com os imprevistos, tudo de fato vai se tornando um imprevisto, aquilo vai se tornando uma bola de neve, a rotina ela vai ficando pesada. Então, o que seria esse contar com os imprevistos? É simplesmente ficar imaginando coisas ruins, ficar pensando que alguma coisa vai dar errado? Não é isso. Mas é você simplesmente não fazer uma agenda muito apertada. Às vezes, quando a gente está organizando o nosso dia, organizando a nossa semana, o nosso mês, a nossa vida como um todo, a gente não tem muita noção do tempo. A gente, às vezes, coloca um tempo ali pra fazer certa coisa, que, de fato, talvez é o tempo que a gente levaria se a gente tivesse 100% ali focada, mas acontece que a vida não é assim, né? Às vezes alguém vai nos interromper, às vezes alguém vai nos ligar, às vezes um filho vai nos chamar, trânsito, várias coisas. Então, esse contar com os imprevistos é deixar mais folga nos seus horários. Então, sempre coloque mais tempo do que você acha que vai gastar naquela tarefa, naquele compromisso. Isso vale também pra quando você tem um compromisso fora. Sempre colocar aquele compromisso e imaginar que ele vai te tomar mais tempo do que você acha que ele vai tomar. Porque se ele tomar menos tempo, ótimo, né? A próxima dica vai até te ajudar nessa questão, se sobrar tempo, né? Mas acontece que na maioria das vezes não sobra, sabe? Na maioria das vezes a gente consegue desempenhar aquela tarefa naquele tempo ali mais longo, de forma tranquila. A gente vai fazer a tarefa mais bem feita. Então, isso foi algo que eu aprendi, assim, na marra mesmo, porque eu queria fazer muitas coisas e acabava que no final das contas eu fazia menos, porque aí o tempo não dava, eu me desesperava, aconteciam os imprevistos. Então, não faça uma agenda muito apertada. Isso daí vai te prejudicar. Você acha que você vai dar conta, no final você não vai dar conta de nada e aí vira tudo uma bagunça. Sempre conte com os imprevistos. E a dica número 5, que eu falei que complementaria essa dica número 4, né, é o seguinte: se sobrar tempo, saiba o que você vai fazer. Isso já te dá uma certa tranquilidade fazer o passo anterior, porque às vezes a gente fica com receio, ah não, não vou deixar muito tempo na agenda, porque senão eu não vou conseguir cumprir todas as minhas tarefas, eu vou perder tempo, eu não vou aproveitar bem o tempo. Já deixa uma listinha de tarefas que você vai cumpri-las caso sobre tempo em determinada tarefa que você deixou com mais folga. Porque, como eu falei, muitas vezes não sobra, mas se sobra,
sobrar, você já tem essa lista ali que você vai recorrer a ela. Por exemplo, organizar uma gaveta, ler um livro, responder o WhatsApp. Eu faço muito isso. Sempre que me sobra um tempinho, eu aproveito para responder os WhatsApps que estão pendentes. Ou você vai simplesmente descansar, né? Aproveita, às vezes, o tempo ali para também dar uma pausa. Enfim, já deixa essa lista ali do que você vai fazer se caso sobrar tempo. Isso também vai te ajudar a ter muito mais produtividade no seu dia. A dica número 6, essa daqui também eu aprendi depois de muita luta, depois de muito sofrer com isso. Gente, porque assim, eu falando aqui, dando essas dicas, parece que eu sempre fui uma pessoa assim, né? Que eu sou uma pessoa super tranquila, tipo, não, é isso aí, a gente tem que se organizar, mas, né, e tudo mais. Não, eu sou uma pessoa que eu gosto de, sempre gostei de ter o controle das coisas. E quando eu não conseguia fazer algo, quando algo fugia do meu controle, quando vi os imprevistos, gente, aquilo me desesperava, eu ficava muito frustrada, enfim. Então, essa questão de rotina, de produtividade, sempre foi algo difícil pra mim. Por mais que eu ame esse tema, por mais que eu ame estudar e falar sobre isso, eu acho que justamente por isso, né? Porque é algo que eu tenho uma coisa assim, tipo, aquela vontade de ter o controle ali da agenda do dia. Eu fui entendendo que os imprevistos acontecem. E aí, essa dica número 6 é a seguinte: ter um plano B, tá? Essa daqui também eu aprendi depois de errar muito, muito mesmo. Que não é você ter algo assim, muito abstrato, falar, ah, não, se não der certo, deixa pra amanhã. Não, pensa em algo concreto, né? Tenha de fato um plano B. Se tal coisa, né? Se isso que eu quero muito fazer hoje não der certo, o que que eu vou fazer? Eu já tenho algumas coisas esquematizadas, né? Por exemplo, eu sofria muito quando eu tava gravando um vídeo, né? Na hora da soneca do Biel e aí ele acordava. E aí eu não conseguia terminar aquele vídeo e eu não tinha me planejado, do tipo, ah, o que eu vou fazer agora? Eu não vou conseguir gravar porque aí ele tá chorando. Aí agora, o que eu penso, né? Eu já coloco ali uma segunda opção. Então, ok, não consegui gravar? É um vídeo que eu realmente preciso terminar ali naquela hora, eu deixo pra amanhã, eu conto com ajuda, né? Sei lá, eu posso contar com a ajuda da minha mãe, do Gabriel, da nossa funcionária pra ficar ali. Ou não, né? Ou eu simplesmente vou deixar de gravar no horário da soneca porque é algo imprevisto e vou deixar pra gravar à noite. Enfim, eu comecei a de fato colocar um plano B bem concreto. Se esse plano não der certo, eu tenho um plano B. E esse plano B, ele vai me deixar mais tranquila, vai me deixar menos ansiosa, vai resolver de fato o problema. Isso é a vida adulta, gente. A vida adulta nos convoca a resolver os problemas. E eu via que muitas vezes, em muitos momentos, né, e até hoje isso é uma luta pra mim, eu agia como uma criança mimada, né, que alguma coisa não deu certo e aí, ai, pera, chora, não sei o que, não. E como eu tô falando, isso é um desafio pra mim até hoje, né, muitas vezes eu tenho que me controlar, relembrar, retomar, né, ir lá pro plano B. De fato, façam esse plano B bem concreto aí do que vocês vão fazer, né. Então, esse exemplo aí, ah, tá fazendo uma coisa enquanto seu bebê tava na soneca. Bebê acordou, realmente não vai dormir mais? E aí? É uma coisa que dá pra você continuar deixando o bebê ali do lado, brincando? Ok, esse vai ser o seu plano B. Não, não tem jeito. É, você vai contar com ajuda, você, sei lá, você vai ligar pra sua mãe, você vai deixar com o teu marido. Outra opção, você vai deixar pra amanhã, né, simplesmente respirar fundo e falar, amanhã eu termino, ou então à noite eu termino, sabe? Deixar esse plano B bem concreto. Isso vai tirar uma ansiedade muito grande de você, porque às vezes a ansiedade é a gente querer fazer duas coisas ao mesmo tempo. Isso nos deixa ansiosos. E não é possível, né? Então, tendo o plano B, você resolve ali o que você vai fazer e pronto. A dica número 7 é bem prática, que é você fazer exame de consciência. Eu sempre falo dessa dica. Muitas de vocês já começaram a fazer, né, depois de tanto eu falar sobre isso. Mas o que é esse tal do exame, né? Você pode fazer no meio e no final do dia, ou pelo menos só no final do dia. Você vai tirar um tempinho ali, 5 minutinhos, pra refletir como você agiu até aquele momento, naquele determinado dia. Então, o que você fez de bom? O que você fez de mal? O que você pode melhorar a partir de agora? Basicamente, são essas três perguntas. Se for à noite, você vai se perguntar no final, o que eu posso fazer pra melhorar amanhã? Então, é um exercício que, às vezes, é difícil. Eu falo por mim, né? Muitas vezes, eu não faço ele bem feito. Muitas vezes, eu deixo isso passar. Muitas vezes, eu esqueço. Porque, às vezes, a gente vai deixando pro final do dia, né? Bate o cansaço. E é como entregar um relatório de trabalho. A gente, às vezes, tem preguiça, né? Vai protelando, protelando, protelando. E se a gente não examina a nossa rotina, o nosso dia, a gente também não vê aquilo que a gente precisa melhorar. Os pontos que a gente falhou, os momentos que a gente foi mais preguiçosa, que a gente perdeu tempo, que a gente se enrolou. Então, fazer esse exame de consciência vai te ajudar a enxergar claramente aqueles pontos que você precisa melhorar, aqueles que você foi bem, que você deve continuar seguindo no mesmo fluxo, enfim. Então, implementem aí o exame de consciência na rotina de vocês, que eu tenho certeza que vai fazer toda a diferença. Ó, nem só de planners, de listas, de planilhas vive uma pessoa produtiva. Na verdade, são hábitos muito mais profundos que fazem a pessoa se tornar mais produtiva, porque a produtividade vai muito além de cumprir tarefas,
tarefas, de fazer listas, mas de cumprir o nosso dever de estar onde a gente realmente deve estar. Essas práticas, que parecem que nada tem a ver com produtividade, com rotina, com organização, na verdade são umas das mais eficazes para que a gente consiga, de fato, ser produtiva. A dica número 8, essa daqui também eu aprendi e fez muita diferença na minha vida, é a mortificação do pensamento. O que, que é isso, Ana? É você não ficar pensando demais. Às vezes, quando alguma coisa dá errado, quando algo foge do nosso controle, quando surge um imprevisto, ou quando a gente simplesmente tá cansada ali da rotina, do trabalho exaustivo, a gente tende a ficar pensando demais. Com pena da gente, né? A gente fica assim, ai, se eu tivesse em tal lugar, ou se eu tivesse fazendo aquilo, ai, como eu queria estar fazendo isso, ai, se tal coisa não tivesse acontecido, ai, se eu não tivesse aqui, viajando nesses pensamentos, e a gente foge da realidade, e esses pensamentos, eles vão, de fato, assim, destruindo a nossa vida, destruindo o nosso momento presente. Então, assim, sempre que você começar a pensar demais, corta, foca ali no momento presente, começa a agradecer mais também, sabe, por aquilo que você tá vivendo ali no momento, e evita esses pensamentos aleatórios, essas coisas que às vezes vêm assim e que não fazem sentido algum. E a dica número 9 tem a ver com a dica anterior, porque pra você conseguir cumprir essa nona dica, você tem que começar pela oitava, que é a nona, né, é não reclamar, não ficar verbalizando reclamações. E às vezes a reclamação começa no pensamento, a gente começa a pensar, ai, que calor, ai, que sono, ai, como eu queria estar deitado, não, não, não. A gente começa a pensar, aí depois a gente começa a verbalizar, de repente a gente tá com aquela cara feia, a nossa, sabe, a rotina ela vai ficando pesada, então a reclamação nos atrasa muito no nosso dia, sabe, quanto mais a gente reclama, mais a gente vai pensando na gente, a gente vai ficando lenta. É uma dica prática, concreta, é simplesmente não reclamar. Ana, mas isso, mas... Tá, eu sei, às vezes realmente tá difícil, mas é que dependendo do que tá acontecendo, se você reclama, não resolve nada, só piora. Então é realmente tomar essa postura, sei lá, buscar colocar um sorriso mesmo no rosto, sabe? Tirar aquela cara amarga, aquela cara feia, porque isso vai fazer o dia ficar mais leve, vai fazer você ter mais, assim, resolução, sabe? Os problemas parece que eles vão se resolver com mais facilidade, e isso parece que não tem a ver, como eu falei, parece que não tem a ver, parece que não é uma dica de rotina, de produtividade, mas experimenta fazer, porque realmente vai fazer diferença, tá? Evitar essas queixas aí ao longo do dia, corta isso pra já. Agora, eu quero saber de vocês, quais desses 9 hábitos, dessas 9 coisas aqui que eu falei, vocês já implementam na rotina de vocês e viram diferença? Me contem aqui nos comentários, que eu quero saber. Me contem também se vocês têm dificuldade de ter rotina produtiva, qual é, assim, qual é a principal dor de vocês em relação a esse assunto. E se vocês também têm outras dicas, né, outros hábitos, outras coisas que vocês fazem pra ter uma rotina mais produtiva, me contem aqui nos comentários, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!